Estamos aqui no Jardim Atlântico Oeste, área nobre aqui de Itaipuaçu, pertinho da praia. 3 minutinhos da praia. Olha, e a casa que a gente vai apresentar então é maravilhosa. É uma casa com 3 quartos. 3 quartos com 3 suítes, é isso mesmo. 3 quartos e 3 suítes, já tem churrasqueira, já tem um chuveirão, você pode construir aquela piscina. A casa tem um jardim de inverno que vocês vão ver. Ah, e detalhe, os banheiros, todos os banheiros, já tem vidros temperados no box. Então, vamos ver a casa. Olha, gente, a casa é muito clara, né? É muito bom ter uma casa com bastante claridade. A luz solar evita o quê? Evita o mofo, evita uma série de coisas. Agora, prestem atenção nesse jardim de inverno. Lembra que eu falei do jardim de inverno? Olha só a claridade desse jardim de inverno. Ele está decorado, está bem rico em paisagismo, né? Tem aquelas pedras ali embaixo. Lá em cima vocês podem ver que a luz solar acontece o dia inteiro e você pode decorar do teu jeitinho, porque a planta ela precisa de luz solar e de água. Então tá na cara que tem aqui o dia inteiro um lindo jardim de inverno. Agora não deixe de dar o like, porque o like é o termômetro
pra gente de que você tá gostando do vídeo. Então, por favor, dê o like e vamos continuar assistindo. Olha, gente, estou saindo aqui de uma das duas suítes. As duas suítes da casa, essas duas, né? Porque são três. Essas duas têm saída para a área de lazer. Olha só como é que é grande a área de lazer, gente. Olha só o espaço dessa área de lazer. O chuveirão, como eu falei, está ali. Falta só colocar o chuveiro, né? Mas já está todo prontinho, já tem registro, já tem tudo. Agora, essa área aqui é uma área muito boa. Uma churrasqueira moderna. Essas churrasqueiras modernas estão na moda, né? Novinha. Agora... já imaginou aquela piscina aqui nessa área? Eu já imaginei até eu vindo da praia fazendo um churrasco e dando um mergulho nessa piscina. Então você tem que marcar agora com os nossos corretores para conhecer pessoalmente aqui esse imóvel no Jardim Atlântico Oeste, a 3 minutinhos da praia. Uma área nobre aqui de Itaipuaçuá, inclusive é perto também da Prefeitura Municipal de Maricá, subdistrital aqui de Itaipuaçu. Então não perca tempo, entre em contato agora com a Cavaleiro Imóveis e venha conhecer esse imóvel maravilhoso pessoalmente. Curta e compartilhe as nossas ofertas no Facebook, se inscreva no nosso YouTube e siga o Instagram da Cavaleiro Imóveis também. Ah, e quando você se inscrever no YouTube, ative o sininho para receber todas as notificações. Vem para Itaipuaçu, vem para Maricá, que é tudo de bom.